Agora é hora de... Maga, estou passando... Maga, sabia que eu já tomei banho de mar nesse ano? Já tomou banho de mar? Já tomei banho de mar nesse ano. Não foi nesse final de semana, mas o anterior. Tava tão calor, mas tão calor e água tão agradável, tão boa, que eu não resisti. Onde é que você foi? Banho Qual foi de mar. A praia? Eu moro muito perto do mar, no Balneário Rincão. Ah, então... coisa boa. Eu prefiro o verão mil vezes, tá? Mil vezes, muito mais alegre, não, muito melhor. Bom. Lima, é bom demais. Lima, bom. E a galera tá a imagem mostrou aí, o pessoal limpando casa, preparando, tá? Já tem muita gente. E o acesso tá muito fácil pro Balneário Rincão. É verdade. E a praia, o município, né? Cresceu muito. Cresceu muito, né? E tá muito bonito, tá com uma boa estrutura, então vale a pena ir tem pro Tem vários Rincão. Empreendimentos sendo inaugurados. É verdade. Nossa, a Praia do Rincão vai bem. Temos o Arroio do Silva, Gaivota... Jaguaruna, então, nem se fala, né? Laguna, nem se fala. Então, estamos bem servidos aqui pelo bem litoral. Servidos, é verdade. Maga Stopassori, vem aí com as informações de política. Começando a segunda-feira, falando sobre um assunto que todo mundo quer saber. Como é que está a situação do Neguinho lá em Forquilinha? A defesa do prefeito Neguinho, do PSD, protocolou no dia 23 de outubro, pouco uma semana depois que ele foi afastado do cargo, protocolou no Tribunal de Justiça um pedido para que ele retorne à função de prefeito de Forquilinha. O Ministério Público ainda tem prazo, tem pelo menos 10 dias aí para se manifestar sobre o pedido. Internamente, o prefeito está otimista e confiante de retornar à prefeitura ainda em novembro. Pela sua própria expectativa, pelo menos até o dia 15 de novembro, ele acredita voltar ao cargo. Ele foi afastado do cargo num desdobramento da Operação Mactube, que investiga supostos envolvimentos de agentes públicos em fraudes em contratos da prefeitura. Por falar em retorno ao cargo, na última sexta-feira, o prefeito de Criciúma, Clésio Salvaro, também do PSD, retornou ao passo após decisão da desembargadora Cíntia Schaeffer, que retirou medidas, abrandou medidas cautelares e permitiu que ele reassumisse. Salvaro voltou para fechar as contas da prefeitura e deixar o caixa saudável para a próxima gestão, que já inicia com um desafio importante, já que recentemente o então prefeito em exercício, Ricardo Fabris, disse que só seria possível fechar o caixa com a devolução da sobra do duodécimo feito pela Câmara de Vereadores. Esse é um dos grandes desafios, né? Falando em desafio, que o prefeito eleito, Wagner Espíndola, não deve ter em Criciúma é justamente com relação à Câmara de Vereadores. A mostrar pelos movimentos iniciais, ele terá igual ou maior apoio do que o próprio Salvaro em seus mandatos. O Vaguinho não vai ter dificuldade em aprovar projetos, né, que ele enviar ao Legislativo Criciumense e também não deve ter lá muitos motivos para se preocupar com oposição. Talvez a gestão, o Vaguinho e a atual configuração, aliás, a configuração para 2025 da Câmara de Vereadores será ainda mais sintonizada do que foi até o momento com o prefeito Clésio Salvaro. Ainda sobre o assunto dinheiro em caixa, o governo do estado trabalha com a expectativa de fazer as transferências, de voltar a fazer as transferências especiais aos municípios ainda em novembro. É que uma decisão do STF tornou inconstitucional a modalidade de repasse aos municípios que ficou inicialmente conhecida como PIX, criada lá no governo Moisés, e que depois virou TEV durante o governo Jorginho. TEV, que é uma sigla que denomina Transferência Especial Voluntária. Com isso, o governo precisou se virar nos 30 para solucionar a questão sem precisar parar, né, as obras pelo Estado de Santa Catarina. Um projeto de emenda à Constituição foi apresentado pela Secretaria da Fazenda e já foi aprovado pela Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Agora, a PEC irá tramitar pelas outras comissões com uma certa urgência e deverá ser aprovado na Alesc, permitindo que os repasses de verba aos municípios sejam retomados. Esse era o grande fantasma que estava rondando aí os fechamentos de mandato, né, de quem está fechando o mandato agora, de quem não vai continuar prefeito no ano que vem, enfim, de todas as prefeituras, porque é momento de entregar as contas, né, de fechar as contas. E se o governo do estado não repassa o que precisa ser repassado para as obras, a obra para. E obra parada é crise para todo mundo, viu, João? Com certeza. E prejuízo para o cidadão também, né? É verdade. A burocracia, entretanto, por vezes cria esses percalços, é, né? Verdade. Não pode ser dessa forma, tem que ser daquela forma. É preciso ter cuidado com o dinheiro público, mas muitas vezes, com muito cuidado, acontecem coisas fora do que deveria acontecer. E naquilo que poderia ser mais ágil, acaba demorando ainda mais. Até quarta-feira? Até quarta-feira. Obrigado, Maga. Até lá.